Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. A gente conseguiu confirmar e ter essa revista hoje, vista e querida por toda a Bahia. Isso dá uma visibilidade aos nossos produtos, o produto próprio Yacht Club, como também de muitos dos sócios que estão aqui, que têm empresas que anunciam na revista. O que a gente conseguiu hoje foi agregar a questão institucional, né, que são as notícias do clube, com matérias de interesses para a sociedade geral. Hoje a revista não se resume apenas a uma comunicação do Yacht Clube da Bahia. Ela é a revista oficial do Yacht Clube da Bahia, mas traz, além do conteúdo institucional, matérias de interesse para diversos segmentos. Tem sido uma parceria de sucesso, e nós encaramos isso como sendo uma grande promoção para o nosso estado, prioritariamente para os nossos sócios, que tem nessa parceria uma referência pela qualidade daquilo que é apresentado, para os anunciantes que trazem também ajuda a esta parceria para nos dar o conforto e a tranquilidade de produzir uma revista da qualidade que ela é. A revista do Yacht hoje tornou uma referência, né, de bom gosto, de moda social, a decoração e arquitetura, beleza. Eu acho que toda a equipe está de parabéns. Eu escrevo há cerca de uns 6 anos na revista e o retorno é maravilhoso. O retorno é todo em prestígio, em louvações, em amor, em carinho, porque a revista do Yacht é uma revista poderosa. Página por página, só tem matérias boas, isso sem contar com a edição que é primorosa. A revista é excelente, desde a impressão, as matérias publicadas na revista, né? É uma revista diversificada, dinâmica, muito jovem, muito bacana e é um privilégio estar na revista Yacht. Então eu acompanhei a evolução da revista e é impressionante como ela cresceu tanto. No início da agência a gente até fez algumas capas para a revista do Yacht. Ficaram muito legais e é isso, deu para perceber a evolução dela, uma revista que serve como referência, é uma revista com material muito bacana. A minha coluna, eu comecei a escrever para a revista Yacht há cerca de 2 anos. E é uma coluna voltada para o público infantil, o universo infantil. É um público super presente no Yacht, né? E eu estou muito feliz com essa parceria. Nos dá muito prazer em estar na revista. Então, parabenizo a todos por mais um ano de revista, pela festa de hoje. E espero que em 2013, 2014 e assim por diante a Algazarra esteja mais uma vez nas edições. O Canal 2 está dando um show gráfico, um show de muito bom gosto, a revista realmente extraordinária e essa parceria do Yacht com o Canal 2 só trouxe benefício para o Yacht. Parabéns a Canal 2 e parabéns também ao Yacht Clube. With song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words,